Agora, o que é que nós queremos da CPLP nesta era da globalização? Que objetivos? A CPLP o que é? O que é que nós queremos da CPLP? Essa é uma reflexão que a próxima reunião dos pontos focais teremos que dedicar algum espaço para essa reflexão. Para terminar, resta-me, portanto, desejar a vocês todos que esta reunião dos pontos focais seja coroada de êxito, a bem do reforço de laços entre os nossos povos e o desenvolvimento dos nossos Estados. E muito obrigado. O nosso grande lema é tornar a CPLP mais eficaz e mais proativa e em relação ao pilar de cooperação. Comprometemos-nos a continuar a fortalecer o papel dos pontos focais de cooperação. Tenho certeza que nestas condições a reunião dos pontos focais só poderá ser bem sucedida e lograremos aquilo que o Secretário Executivo espera de nós. Um trabalho que resulte no reforço da nossa parceria para bem da nossa comunidade e dos nossos povos. Muito obrigada. Sim, senhora Presidente.